Fala pessoal, beleza? Nesse vídeo eu vou ensinar para vocês como enviar de maneira rápida a instalação do WordPress para sua hospedagem. Se você fez um projeto em sua máquina, vocês podem compactar, zipar e enviar somente um arquivo e descompactar dentro da hospedagem. Tem pessoas que não sabem disso, descompacta na máquina local, configura um cliente FTP e manda arquivo por arquivo e demora bastante. E por isso eu resolvi fazer esse tutorial. Vamos na nossa hospedagem aqui, clicar em acesso ao cPanel. Depois vamos em gerenciador de arquivos. Procure a opção aí em sua hospedagem. Estou usando aqui o gerenciador da BravoLink. Clica aqui. Vamos escolher a pasta public.html. Basta clicar em carregar e arrastar o arquivo para lá. E aí você vai enviar o arquivo que você fez o download no site ou então que você zipou em sua máquina. Aqui vocês podem ver que é o que eu baixei, 10 MB do próprio site do WordPress. Eu já fiz o upload na pasta public e agora basta você clicar no arquivo, depois botão direito, extract. Dessa maneira, ele vai extrair os arquivos na pasta que você escolher aqui. Eu vou deixar em public mesmo. E notem que é bem rápido. Melhor do que você passar de um em um. Agora aqui, vocês podem apagar o arquivo zipado. Dar um delete. Confirmar. Agora vamos navegar até a pasta do WordPress para ver os arquivos. Vamos selecionar todas as pastas. Deixa eu ver aqui como é que eu faço. WordPress. Aqui selecionar tudo. Tem a opção aqui. Agora vamos cortar. Mover, na verdade. Desculpem. Vamos mover para a pasta public. Apaga aqui. Deixa em public underline HTML. Clique em Move Files. Ou mover arquivos. Vocês podem ver que os arquivos já foram para a pasta public underline HTML, que é a pasta raiz, e dessa forma você vai conseguir instalar facilmente e rapidamente em sua hospedagem. É isso aí, espero que vocês gostem. Se gostou, curta assim nosso canal. Muito obrigado por sua audiência e até a próxima.